E é isso aí, pessoal. Seguiu aí o trem da MRS, prefixo M86, com destino aí o Porto de Santos. Tá aí com a primeira viagem da locomotiva da renovação da MRS, né, comemorativa locomotiva. Então, show de trem aí, valeu a pena acompanhar, fazer essa caçada aí até o amanhecer, né, praticamente. Então, é isso aí. Valeu, se inscrevam-se no canal, deixem aí o like no vídeo. E não esqueçam, ativem o sininho de notificações. Valeu, pessoal. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações aí, para não perder nenhuma das nossas novidades. Valeu, pessoal. E é isso aí.